Olá, seja bem-vindo ao programa Papo de Marketing. Nós vamos falar sobre consumo pós-Covid-19. Pós-pandemia, como vai ficar o mercado, como vão ficar os clientes, quais as experiências que as pessoas estão tendo nesse período de pandemia e o que vai mudar, principalmente na área do marketing. Há muitas questões a serem resolvidas, muitas dúvidas a serem sanadas e para auxiliar os profissionais de marketing, principalmente as empresas, nós temos aqui a participação do administrador Miguel Marum, que é membro da Comissão Especial de Marketing do CRA-RJ, que vai trazer algumas reflexões, algumas propostas de respostas para que se percorra o melhor caminho. Seja bem-vindo, Marum. Tudo bem? Tudo bem, Josué. Essa pandemia está nos trazendo uma reflexão, né, em termos de, não só de vida, mas principalmente no mundo de negócios, né, interessante. As pessoas precisam consumir alguns produtos, né, por exemplo, farmácia e mercado, né, e outros produtos elas começam a verificar que não são tão importantes de imediato. Algumas empresas reagiram rápido, né, procurando aumentar a venda via telefone, via Zap e outras mídias digitais. Isso cresceu muito porque as pessoas estão com medo de sair na rua ou só pode deixar na porta de casa, aquela coisa toda. Então, quem conseguiu se adiantar nisso, conseguiu manter, de uma certa forma, bom segmento de clientes, mas algumas empresas, até por não serem bens de primeira necessidade ou mais emergenciais, estão numa situação mais complicada, né? Eu acredito que em breve, aos poucos, as empresas que ficaram para trás estão começando a se mexer, certo? Pelo menos eu tenho essa experiência particular. Marum, a gente fala muito sobre o que fazer durante a pandemia, como se preparar para a pós-pandemia, mas há coisas também que devem ser completamente evitadas. Então, a pergunta é, o que não fazer durante esse período? Não ser desonesto com o cliente. O que eu leio e vejo muito é empresa que coloca lá à venda um produto pela internet, né, pelo seu site. Depois que o cliente faz a compra, é que eles avisam que, devido à pandemia, poderá haver atraso. Ora, se você colocou lá no início que tem X dias para entregar, o cliente compra também em razão disso, né? Outra situação, frete grátis. Aí você entra em aplicativo, tem lá, você pode comprar isso aqui com frete grátis. Aí, na hora que você vai fechar a compra, não, mas tem que ter um mínimo de compra, que não foi dito antes. Então, mesmo com essa situação, você tem, na questão da venda, ainda empresas tentando burlar a inteligência do consumidor. E, por um outro lado, a gente viu isso principalmente no álcool gel, foi a inflação do valor do produto, né? Infelizmente, a ganância é muito grande e, em cima disso, algumas empresas passaram a limitar a venda de forma, digamos assim, prejudicial, né? Que ela tinha estoque, mas soltava aos pouquinhos, e o preço absurdo, né? Quer dizer, trabalhando em cima da desgraça, ganhando faturar em cima disso. As pessoas não esquecem, não. Avisar o pessoal que trabalha nessa área, cuidado, o cliente não esquece às vezes, tá? É melhor você ganhar durante o período todo. E nessa questão de que o cliente não esquece, ele também não esquece as boas ações, né? Então, quais tipos de empresas ou quais tipos de planejamento vão fazer com que as empresas permaneçam no mercado nesse pós-Covid? Bom, José, eu vou separar de duas formas, né? Todo mundo já sabia que a Covid ia chegar no Brasil. Então, perfeito. Nada foi feito, né? Como sempre. Se coloca muita culpa só nos governos, não ter feito nada. Depois de muito tempo, uma emissora de televisão, algumas empresas saíram em destaque, fizeram doações de dinheiro, de não sei o quê, muito tardiamente, né? Muito tardiamente. Outras passaram a colocar, né, um estande de álcool gel lá com a sua logomarca, legal.
Outras passaram a doar marca, a máscara com a sua logomarca, legal, bacana. Quer dizer, então você tem situações aí interessantes, às vezes coisas simples, alguém para dar uma orientação, né? Olha, está aqui uma máscara para você, uma luva, vamos passar o gel. Isso é importante, né? Então a preocupação dessas empresas nessa questão de higiene foi muito legal, na grande maioria, né? Marum, então agora a gente entra na questão dos pequenos comércios, bairros, municípios que atendem às suas cercanias. Como são esses pequenos negócios nesse momento e como eles podem reagir de uma forma satisfatória? Josué, os pequenos comércios, principalmente de bairros, né, por ter mais uma aproximação com o consumidor, facilita essa relação. Então, a rapidez da entrega, né, se ele se preocupou em entregar, ele está na frente dos outros. Eu observei que alguns pequenos comércios que não eram fortes nisso se tornaram fortes nisso. E só pelo fato de fazer o serviço direito, o que eu chamo de serviço direito? Entregar o produto dentro do que foi combinado, dentro de um preço justo e num prazo acertado. Ganha ponto, ganha muito ponto. Então, eu acredito que a volta desse relacionamento mais forte em pequenos negócios vai crescer de novo, porque na hora H essas pessoas estiveram ali juntas, entendeu? Me remota a minha infância, que meu bisavô saía no sábado, ia na quitanda do São Manuel, deixava a lista, e depois o São Manuel ia para a caixa de maçã, com todos os produtos entregar. Tá me voltando um pouco esse passado, entendeu? É incrível, até produtos que você não acha mais no mercado, que as pessoas passaram a fazer pão, bolo em casa, e você não acha fermento. Olha que coisa interessante. Então, você teve esse crescimento, né? Os hábitos mudam, o mercado se movimenta e aí o profissional de marketing fica nessa necessidade de também se reinventar. Ô, Marum, queria que você falasse um pouco sobre a importância, então, desse marketing, do profissional do marketing, nesse período, as estratégias que podem ser utilizadas, aplicadas desde pequenas empresas a grandes negócios e, principalmente, sobre algo que se fala muito, que é o marketing de relacionamento. Queria que você falasse um pouco sobre isso para a gente. Perfeito. Ô, Josué, o marketing relacionamento, que hoje para mim é algo fundamental, né, dentro de um negócio, ele se tornou forte nesse momento quando o comerciante, né, empresa tem o contato do seu cliente, o procura de alguma forma e faz o negócio com ele, porque você está acertando mais, né, e cada vez mais fortalecendo a sua relação. Então, acho que isso aí foi muito importante. Quando a gente fala de pequeno negócio, pequeno negócio não tem um profissional de marketing, né? Mais na intuição do comerciante, mas o beabá de qualquer atividade é a satisfação do cliente. Então, se a empresa pequena fez, parabéns. Aí vamos à seguinte pergunta: e as médias e pequenas e grandes empresas, o que que eles fizeram, né? Qual foi a preocupação delas em relação a isso? Alguns procuraram trabalhar de home office, atender o cliente, de forma que os problemas fossem sanados, ou até as negociações conseguissem avançar, e outras, por uma série de questões, até governamentais, ficaram paradas, né? Mas a relação entre cliente e muitas empresas estão se fortalecendo, e eu tenho certeza que, quando acabar esse período, muitos consumidores já migraram e já estão com outras empresas, em detrimento de algumas que até se achavam muito boas, tá? Tem muita empresa aí grande, até multinacional, que essa parte de atendimento a cliente é meio fraca, viu? Gera até decepção. E tem empresas não tão grandes que você tem uma relação muito boa com o cliente. Marum, agora há um ponto para reflexão, que é nunca deixe o seu cliente provar do serviço ou produto do seu concorrente. Esse período agora de isolamento, tudo mudando, é uma situação complexa de se evitar, né?
É, mas a empresa que não trabalhou direito, ela deu muita oportunidade para o cliente fazer isso, né? Elas deram oportunidade, não observaram suas falhas, não procuraram corrigir essas falhas, e às vezes algumas se colocam no pedestal. Eu tenho um conhecido que me relatou, ele ligou para o SAC de uma empresa de bebidas, né? Famosa, e a atendente disse para ele que ele era mais um cliente. Aí ele virou e disse, eu sou mais um cliente, mas se eu não consumir, muita gente não vai ter emprego. Estou falando de uma empresa grande, multinacional. Então, interessa a quantidade de clientes que eu tenho que mantê-los e procurar crescer esse número de clientes. E se eu fizer alguma coisa errada, falhar, não corrigir, cada vez mais as pessoas vão começar a olhar para essa empresa de uma forma totalmente errada. Essa empresa não foi legal, não foi correta. E várias marcas se foram no mercado, várias empresas se foram no mercado, começando a falhar muito nessa questão do relacionamento, né? Quando o cliente vai fazer uma reclamação, ou até dar uma sugestão, José. O cliente, ele às vezes dá umas sugestões que ninguém na empresa teve essa ideia. E não se ouve, às vezes, a sugestão do cliente. Então, é importante que a empresa tenha até um setor para trabalhar com isso, ouvir esse cliente, né? Ou até grupos, juntar grupos para fazer pesquisas sobre aqueles clientes que costumam ir na empresa, costumam ir na loja, por que que eles gostam de ir lá, por que que eles não gostam, o que que poderia melhorar. Quer dizer, vamos ouvir esse cliente, ele está em casa agora, ele está com tempo livre, talvez uma pesquisazinha, né? Fosse importante para ouvi-lo. Muitas boas ideias vêm de quem está ali. Quem passa o dia inteiro não vê, entendeu? É importante ouvir o cliente e trabalhar sempre esse feedback, que é uma das tarefas também a ser elencadas pelo profissional do marketing. Ô, Marum, eu gostaria de agradecer a sua participação aqui com a gente, já deixando já aberto aqui para outras entrevistas, onde a gente vai poder falar um pouco mais sobre marketing, que vai beneficiar tanto empresas quanto consumidores, porque nessa cadeia a intenção é que ela seja cada vez mais sustentável. Obrigado pela sua participação aqui com a gente. Ô, José, só uma coisa que eu gostaria de deixar registrado, que a gente tem que observar muito é o seguinte: essa pandemia, obviamente, vai afetar a economia. Não se sabe em que grau, em que setores, mas algumas pessoas efetivamente estão perdendo emprego, outras estão diminuindo salário e tudo. Então, o consumo vai cair, pelo menos inicialmente, sim. Mais um fato importante da questão do relacionamento. Mais um fato que eu quero deixar registrado, que o empresário, interessa ser pequeno, médio ou grande, tem que se preocupar com o cliente, porque senão a paulada pode ser grande. Tá bom? Agradeço aí a oportunidade, espero ter ajudado com um bate-papo. Até a próxima, Marum. E você que nos acompanha, muito obrigado pela sua audiência. Fique bem e, se puder, fique em casa. Até o próximo Papo de Marketing.